prata. Acha tu? Até com o nerd. Boa noite, bem-vindos a mais uma quadratura do Círculo. Hoje o tema principal é, claramente, o aniversário da SIC. SIC, um canal que marcou de forma decisiva o audiovisual português. Não é assim, Lopes Xavier? Muito obrigado. Ou não é? Mas, Pereira, qual foi o programa que nesses 20 anos mais o marcou? Sem dúvida, Minas e Armadilhas. Belle Dominique, não sei se se recordam. Belle Dominique, uma maravilha. Protótipo da mulher perfeita. Ossos largos, voz grossa, porte, elegância. Boa escolha, boa escolha. Obrigado. Caso partido desta opinião, Belle Dominique e também Ana Malhoa. Estava ali um pouco taco a taco. Alguma coisa a favor? António Costa? Não. Hã? E contra? Também não. Bom, nesse caso vamos ouvir um sociólogo francês a cantar a Jacques Brel em Arrotos. Passa, passa, passa! Espera aí, espera aí! Pois claro. Eu gosto muito de ver trabalhar, a sério. Mas a Belle Dominique, aqui é que era. Isso. Dá para pedir, hein? Isso é que era. Sim, sim. Peço desculpa.